Zé Zinho Magalhães de Tanta Glória. Apita, autoriza o árbitro. Está valendo. Ademir Leonel vai lançar, ele tocou, tocou no meio, buscando aqui pelo Galo, para não tocar. Olha o 15 descendo, boa bola pro Neyton, deixou o 15, chegou, zagueiro chegou, tocou com a mão na bola, não, Rogério. Aqui desceu no Cangangu, arrumou, boa bola, olha o 15 chegando, dominou, o Galo dominou, esquentou, bateu, a bola vai embora, se perde pela linha de fundo, pelo setor direito, solta no meio, aguenta coração, é da Brava, mas não tocado, cabeça na bola do Oliveira, a bola, Barreto zero. Bom, já deu para entender que o time do Gustavo Marciano, olha o 15. Olha o 15 descendo, a bola sobra, pênalti. Arbitragem mandou seguir a meu modo de ver, pênalti claro, Rogério. Foi causado o jogador da equipe do Galo. Arbitragem mandou seguir, está próximo do lance, diga aí, Rogério. Abertura de jogo na direita para o Toninho, 15, vai levantar a bola. Chegou para o Mariano, tentou, dominou, passou, pintou, bateu. A bola passa, vai embora pela linha de fundo. A Danilo, Danilo buscou, tentou, passou. Olha lá o nosso Vini, boa bola, pintou, bateu. Chegava ali o Guilherme, a zaga do 15 corta, está nervoso, mas vai embora, olha o Leitão na velocidade, ele vai ganhar do zagueiro tocou para trás, a bola sobrou para o Leitão, tá na área, arrumou o movimento, olha o 15 chegando, o Mariano, boa bola, pintou o gol do 15, esquentou, bateu o caminho, do 15, é do 15, é do 15! Camisa número 8, ele virou, botou na frente. Goleirão William caiu. O Vando Gabo se levanta, se abraça, comemora. Na marca de 30 minutos de bola rolando. É Danilo, é Danilo. Com Danilo não se brinca. É Danilo, para alegrar, para emocionar o coração verde e amarelo. Vira a festa do Jamuzão. Quando o 15 desse gol, desvio de cabeça, o William chega e segura firme. Piratininga, Rádio Dejavu. GF Materiais para Construção. Construindo com você. Está expulso. Atingiu o jogador da equipe do Galo. 35 minutos aí, nós estamos na frente. Manda um abraço pro Lorival do Regi. Até aqui. Olha o 15 descendo. Pintou mais um. Olha lá o que fez o Danilo. Chapelou, arrumou, trabalhou. O 15 é patrão da bola. O 15 é dono do placar. Recolheu. Olha o Vinícius. Levantou. Segura o Paulinho. Tomou atrás da zaga. Cabeça na bola. Pintou mais um gol da equipe do Galo. Houve a falta. Não vale tudo isso, Rogério. O 15 perde gol incrível no Jabuzão. É verdade, é verdade. Era o Peçanha que estava. Agora em Jaú, você tem o Zap do Ovo. Ovos extra brancos, ovos jumbo brancos, ovos jumbo vermelhos, ovos de codorna, todos na quantidade que você quiser e entrega grátis até as 18h30. Outro detalhe importante, quanto mais você pedir, menos é o preço de cada ovo. Estamos no iFood como Zap do Ovo. Ligue Zap do Ovo, 999084622. Repetindo, 999084622. Aconteceu no peito. Leitão parte para cima deles, pintou, arrumou por dentro, zagueiro cortou, sobrou pro Leitão, bate Leitão, a bola sobrou, Guilherme chegou, ela vai embora, se deu, deu linha de fogo, escasito, aguenta coração, verde, amarelo, pintou, gol de empate, bateu, Ramon, milagroso, Ramon, ele tira. Desvira o Vini Jaú arrumou, tocou pro Guilherme da direita, amorteceu, dominou, pintou, é boa a bola, e ingressou na grande, ele arrumou, o Mariano bateu, que conseguiu o Mariano. Até deu de bico nela, mas pegou muito fraca, olha o Barreto. Barreto, Zé César, aguenta, coração verdadeiro, olha o Gustavo, ajeitou, vai bater, domina para a equipe do Galo, disse que jogou com você, mas não tem foto nenhum dos dois.
Humberto arriscou de longe, bateu, olha o que já define, bate. O que o Barreto está fazendo aqui? Levanta, levanta, levanta para o campeão da esquerda. Vai no apoio, vai levantar, cruzamento, chegou, ligou cabeça na bola. E aí, bater papo. Autorizado, lá vem a equipe do Barreto, valor levantado pelo Daniel, tocou a cabeça na bola. Jogador Barretes fica fácil. Vem o goleiro da equipe do que segura firme. Vai pedir a bola. Thiago de Matos da Silva está pedindo a bola. Está tudo consumado neste primeiro tempo. Com um gol de Danilo Jordan na marca de 30 minutos. Pessoal, tudo bem? Aquela barulheira dessa semana aqui na Casa Pessoal, um movimento estranho, é tudo em função dessa reforma que a gente está fazendo aqui para te atender quando chegar na hora da iluminação da sua casa. Vamos fazer um local separado com pessoas experientes para te orientar, tá? Tudo com preço aí do melhor que tiver no mercado, produtos de qualidade para você, enfim, realizar aquele sonho de iluminar a sua casa do jeito que você sempre sonhou. Vem aqui na Casa Pessoal. Quintino Bocaiúva, 616, telefone zap é 2104-5000, aqui em Jaú. É para fechar o setor lá, ele foi lateral esquerdo, Rafael, né? E hoje ele volta lá para fechar. Apita o árbitro, está valendo! Ademir Leonel! Jesus Piratininga, Rádio de Jaú. Hospital de Olhos de Jaú, se o seu problema é a vista, o Hospital de Olhos faz a prazo pra você. Barreto chegando na cara do gol, outro milagre. Ramon, outra vez ele salva a equipe do Galo. A equipe do Barreto é atrevida, ela vem pra cima. A verdade é que o Barreto se aperta, mas não levantado outra vez. Chega Ramon, vai lá em cima, chega com o fuzileiro da equipe do Galo. Antecipa-se Denilson, mas o Barretos recupera a bola, domina, trabalha ali pelo setor de ponta direita. Levantou, a bola passa, vai embora. Palmeiras domina a bola, tocou errado pro Humberto. Arrisca daí, Humberto. Ele tentou tocar a zaga, cortou o Berta. Termino. Sendo para a equipe do Galo que dispara, que vem embora. Vem trabalhando por ali o jogador Vinícius Jaú. Arrumou, deixa a ponta, vem pro meio. Boa bola pro Mariano. Amorteceu, pintou, seguro, bateu, ficou na zaga. Ademir Leonel. E o microfone verde amarelo do Rádio Esportivo. Desce a equipe do Galo. Olha nosso Vini, vai pro fundo, vai levantar. Cruzamento, zagueiro se antecipa, acordou, o Leitão ficou com a bola, dominou, esquentou, pensando, a bola vai embora. Não dá pra cobrar muito do cara aqui. Tá chegando agora. Olha o 15. Olha o 15 roubando. A bola sobrou pro Danilo, boa bola, pintou o gol no campo. É do 15, é do 15, é do 15. Nosso Vini Júnior, é o Vini de Jaú, é Vinícius Jaú, é na rede pelo lado de dentro, uma marca de 14 minutos, vira a festa do Jaú Zambi, o Vini se emociona com a torcida, ele é chegado em Jaú, ele gosta de Jaú, ele quis jogar no carro, ele implica, ele faz 2-0, e Jaú Zambi na festa, vira, né? Aqui tem escanteio, quem vem aí, Rogério? Vini! Vai com o Vini Júnior de Jaú. Recolhe bola, tocou. Recolheu e devolução. Levantamento e mais. Viu Marinha na zaga, corta. Uma francana. Domina a bola aqui pelo Tejani. O Guilherme derrubado na área. No mínimo ele foi sargigado. Ele. Estamos buscando, ele está ali, jogador da equipe do Galo. O Galo domina, bola tocada para o Vini Júnior, pintou mais um, bateu, ele não pegou, largou. Eduardo que entrou agora de pé direito, levantou, tocou, boa bola. Olha o 15 descendo, a bola sobrou para o Leitão, atenção, o Denzel passou, pediu, quando esquentou, o Rainan, a bola vai embora. O Rainan buscou na frente, olha lá a equipe do Galo, é boa a bola, o 15 vem descendo, opa. Atropelar o jogador da equipe do 15, João Vitor, aí Rogério Joaneria, recuperação de bola da equipe do Barretos, lá vem o fuzil, ele virou o corpo, ajeitou, vem chumbo do grosso, balão tocado,
Pega a bomba. Ele desvia, a bola se perde, vem embora pela linha de fundo. No outro... e também público. Levantamento de bola contra a defensiva da equipe do Galo, sobrou pro Rafael, outra vez levanta, Eduardo mete a cabeça na bola, o Barretos insiste, domina a bola com o Oliveira, colocou na cara do gol, vai lá em... 45 do primeiro tempo em Santos, segue Portuguesa Santista 0, Noroeste também 0, jogo valendo acesso pro Paulistão 2025. O Zil domina a bola, entregou o Bernardo, vamos lá Galo em busca do terceiro, olha o Capivari, boa bola, olha o gol do 15, chegou o Leito, bateu, velho. Está impedido o Leitão. Levanta o instrumento, bandeira. Confirma o ato, seria o terceiro. Chega no Capivari, cabeça na bola. Desgarra sem equipe do Galo. Vem João Vitor, vai pra cima dele. Tentou, brecou, arrumou o Leitão. Passa do outro lado, vem pelo meio a equipe do Galo. Atenção, balão tocado, sobrou pro Leitão. Marca, Leitão, marca, bate! A bola bate na rede pelo lado de fora, era o terceiro. 48 minutos e meio, quase o terceiro aí, Rogério. Que pecado, ela bateu na trave ainda. Bateu na trave na bola. Exatamente, ganhando tempo a equipe do Galo. Esperando o tempo passar. Eu quero fora de felicidade. Levanta o hino do Galo. Quer comprar um carro? Vem aqui para Tropical Veículos Loja 2, Avenida Ana Claudina, número 115, em Jaú. WhatsApp 99805-4915. Aqui você encontra vários modelos, financiamento fácil e também refinanciamento de veículos. Quer refinanciar o seu carro? Fale com a gente. Tropical Veículos Loja 2, aqui em Jaú. Vai, Galo! Yeah.